Fala pessoal, trazendo mais um vídeo aqui no canal Matheus. E eu estou trazendo aqui pra vocês um vídeo de Mini World. Que eu acho esses personagens fofuchos. Vamos ter de apertar eles. Só que não dá, porque são só personagens fechados. Vamos jogar aqui multijogador. Né? Porque eu não quero jogar só. Vou jogar parkour. Aconteceu cair lá embaixo com meu escudo. Não acaba. Não acaba, não acaba, não acaba, não acaba. Esperem aí, já vem. Pessoal, achei o mapa de Granny, então bora jogar. Anda! A sala tava fechada. Vou voltar com outro mapa. Voltei, achei outro mapa de Granny. Vamos lá. Parece que era pra eu pular aqui. Tá. Procurar outro. Achei um mapa, sei lá do que é. Mas bora já. Oh, é de piscininha. Nível 1. Deixa eu passar a placa. Eu vou saber do que é esse jogo, Tracks. A menina já pegou a pista. Me devolve essa pista. Ah, um minutinho. Vou deixar. Ah! Muito obrigado. É... Inglês. Ih, 15% de bateria. Tem que terminar esse mapa rápido. Bora. Só corre. Corre, nível 2. Isso, corre. Cadê a porta? Cadê a porta? Cadê a porta? Cadê a porta? Achei.
4. Pessoal, a gente não ganhou nenhum ponto. Parece que eu tenho que ir. Último nível. Eu não sei o que eu vou fazer nesse último nível. Ah, vou me balançar aqui. Pessoal, achei esse mapa aqui doidão, de cadeia. E meu celular tá 2%, vou ter que pegar rápido. Não tem nada, não tem nada. Caminha, tem alguma coisa em você, Caminha? Aqui. Aqui não, aqui é o banheiro meu. Ai, tem que ser rápido. Meu celular tá brincando, meu celular tava 11%. Meu celular tava cartão. Meu celular tá 14%. Abre essa porta! Ou deixa eu passar. Eu bati em você. Toma. Se você não deixar passar, eu vou bater mais ainda. Você vai querer que eu bata em você? Deixa eu passar. Então você cuidar de quebrar essa porta. Deixa eu passar. Ah, não. Agora que começou ano 20. Pera, ali é picareta de madeira. Oh. Ai, ai. Abre pra mim essa porta. Deixa eu usar. Thank you.
Abre aí pra mim. Seis por cento. Pessoal, então espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa seu like. Se inscreva-se no canal, ativa o sininho. E... falou!